licença, tô atrasado! Vão passando! Tá bonitão, cara! Olá, Nova York! Novo traje, o mesmo Spider. Tudo bem aí? Você é tão legal. Posso me dar um autógrafo? Mas o que é isso que está aparecendo aqui no meu computador? Agora. A realidade pode ser o que eu quiser. Para as crianças. Gaxinhas. Ai, obrigada. Elas te adoram.